A pesquisa CNT Census, divulgada nesta quinta-feira, 14 de outubro, aponta empate técnico entre os candidatos Dilma Rousseff, do PT, e José Serra, do PSDB. Se a eleição fosse hoje, a petista teria 46,8% da preferência do eleitor e o tucano 42,7%. Brancos e nulos somam 4%. Ao considerar apenas os votos válidos, Dilma aparece com 52,3% e Serra 47,7%. Como a margem de erro da pesquisa é de 2,2 pontos percentuais para mais e para menos, os dois presidenciáveis estão tecnicamente empatados. Na avaliação do presidente da Confederação Nacional do Transporte, Clésio Andrade, o crescimento do tucano José Serra e o recuo de Dilma Rousseff, que perdeu espaço em quase todas as regiões do país, refletem a reta final do primeiro turno e o início do segundo, fortemente marcados por denúncias e acusações entre os dois candidatos. A rejeição dela aumentou. A rejeição só ocorre quando o candidato começa a sofrer esse tipo de ataque que, até certo ponto, a sociedade rechaçava, mas que passou a absorver. Quer dizer, há alguma coisa nova aí que precisa ser avaliada e que nós não temos ainda condições de dizer pela pesquisa. A pesquisa, feita entre os dias 11 e 13 de outubro, revela ainda que 72,9% do eleitorado já sabem em quem vão votar. 22,9% não definiram o seu candidato e 4,3% ainda não sabem. Foram ouvidas 2 mil pessoas em 136 municípios de 24 estados. E segundo a pesquisa CNT Census, grande parte do eleitorado, 92,7%, garantiram que vão votar no dia 30 de outubro. 3,9% responderam que talvez, 2,7% não vão votar e menos de 1% não sabe ainda. A pesquisa CNT Census de número 106 foi registrada no Tribunal Superior Eleitoral.